suave é a noite. Filmes do Brasil. Versão brasileira, Herbert Richards. Riviera Francesa, década de 20. Quer uma criança? Eu já não sou tão jovem quanto era há poucos instantes. Mas a verdade é que todos nós sentimos ciúmes de você. Principalmente eu. Prepare um drink. Hã? Como castigo. Como está a água? Salgada e com um ligeiro gosto de uísque. Por que é que você não dá uma caidinha, Dick? Quem sabe pode se afogar e Nicole fica para casar comigo. Querido, leal e devotado Tony, hein? É horrível, mas é verdadeiro. Dick! Yeah. Primeiro round. Ah, obrigado, Abe. Você não acha que é cedo, Abe? 9 horas? Sem dúvida, uma das piores horas do dia. Papai, olha o meu castelinho. Onde arranjou a bandeira? Mamãe. Mamãe saiu e comprou. É mesmo, é? Segundo a edição parisiense do New York Herald, hoje é dia 4 de julho. Neste caso, é claro que precisamos fazer uma festa. Para todos os americanos da praia. É uma festa idiota, para resumir. Você disse que não haveria mais festas. Oba, quem é a mocinha? Rosemary Reuter, a nova atriz de cinema. Hã? É bonita, você não acha, Dick? Será que ela fala? Por que não vai descobrir, Dick? Melhor ainda, convide-a para a festa. Ah, dê isto para ela antes que fique torrada demais. Ah. Meu nome é Dick Diver. A minha esposa disse que ia se queimar demais. Obrigada, Sr. Diver. Aquela sua esposa? É. Esperamos que você vá à nossa festa da independência. Você irá? Ah, adoraria ir, senhor. Só que... só tem uma coisinha. É que minha mãe está comigo e nós temos um determinado... Sua mãe será bem-vinda, senhorita Reuter. Mas eu quero ser franco e confessar que não vi o seu último filme. Eu só fiz um filme? O meu filho Lanier, senhorita Reuter. Olá, senhorita. Prazer em conhecê-la, Lanier. Também tenho prazer em conhecê-la porque é muito bonita. Bom, depois disso, é melhor vir conhecer o resto de minha família. Vem. Ora, veja. A estrela do cinema aderiu ao grupo Snob.
senhora, a família Diver pode se dar ao luxo. O dinheiro é dela, não é? É. É dona de frigoríficos. É da família Warren, de Chicago. Que ótimo. Eu adoraria conhecê-la. Não, Louis. Eu não quero conhecê-la. Detesto esses estrangeiros ricos que vêm... Boa tarde, eu sou o Dick Diver. Albert Charles Mackenzie. Muito prazer. Minha senhora. Muito prazer. Senhora Dawson. Prazer. Prazer. Senhor Carrier. Prazer em conhecê-lo, senhor. Minha esposa e eu queríamos convidá-los para a festa da independência hoje à noite em nossa casa. Oh, simplesmente adoramos. Nós agradecemos muito. É um prazer que possam ir. Nós iremos sim, mas a que horas? Lá pelas 8 horas, na Vila Diana, que fica ali naquela colina. É, procuramos um lugar perfeito para morar e nos apaixonamos por isto. O mar, as laranjeiras e o vinho que sai dos nossos vinhedos nas montanhas. Sabe, somente agora que eu vi quem é você. E quem sou eu? Abe Norton, o compositor. Fale no tempo passado, por favor. Claro, eu já o conhecia. Sou Albert Charles Mackenzie, Greyville América Limitada. Ora, ora, viva Henry Ford. Qual é a sua posição na vida, Barnes? Eu caço. Qualquer coisa serve? Bom, búfalos na África, tigres na Índia e bolcheviques na Europa. Nunca sente necessidade de fazer alguma coisa? Claro, eu gostaria de restaurar o antigo Império Romano. Desculpe, Tony, mas a primeira dança com Nicole é sempre minha. E por nada desse mundo eu abro mão disso. E por nada desse mundo eu faria com que você desistisse de alguma coisa? Obrigada, Tony. A próxima. Está bem? Doutor Diver? Eu quero você. Eu quero você. Quando, Dick? Só para ter certeza. Que tal as 12h20? Sem dúvida, é uma das piores horas do dia. Os divers são lindos. Concordo com a senhorita Reuter. Estão apaixonados, não estão? Mas alguém já lhe disse que tem um narizinho maravilhoso? Ai, queria ver tanto o resto da casa um dia. E o jardim também. Peça a Dick para lhe mostrar o jardim. Ele pendurou as lanternas e tem muito orgulho delas. Ah, adoraria. Eu acho que mereço essa dança. Com todo prazer. Com licença. Pois não. Senhorita Reuter, eu estava à sua procura por todos os lugares. Eu sou Louis. E o que você faz, Louis? Bom, eu ensino francês à senhora Dawson, mas ela aprende muito lentamente. Mas a você eu posso ensinar em 7 ou 8 meses. Você quer dançar? Aceito. Você está maravilhosa esta noite. Não. Eu levarei o seu sorriso à minha lembrança. Vai partir? Ah, não, Tony. Para onde? Quando? Amanhã. Paris, e depois de lá para a África. Mas não é aquela bobagem de entrar para a Legião Estrangeira de novo? As minhas bobagens são assim, por que não? Vamos sentir sua falta, Tony. O que é isso, Nicole? Eu não tenho desculpa para ficar aqui tanto tempo assim, sentindo o que eu sinto. Tony, é uma verdadeira criança. Não, é verdade.
E é verdade que qualquer sentimento que eu tenha por você não deve preocupá-la nem um pouco. E nem a Dick. Dick? Mas ele gosta de você tanto quanto eu, pode crer. É, eu acredito. Por isso é que eu vou partir amanhã. Por favor. Pensei que como vive em Hollywood, você não acharia que possa haver nada de mal no fato. Não gostaria de falar sobre isso. Com licença, Tony. Querido, vá salvar a moça de ouro. Está salva. Ah, por favor, meu bem. Dance com ela. Não sei nem quero saber o significado desta palavra. Com licença, Loi. Sua aluna o espera. Ah, não. Para. Ah, sim. Eu peço desculpas por Loi. Ah, não se desculpe. Mamãe me trouxe à Europa para adquirir experiência. Para adquirir ou resistir a ela? Não entendo o que quer dizer. Ei, Loi. Loi é um homem irresistível, Sr. Diver. Gosta disso? Detesto. Ah, então vamos parar. Ela é uma jovem muito bonita, Tony. Essa é a sua opinião. É o que se chama de... uma jovem saudável. Ela é saudável, é bonita, mas eu não me interesso. Você é bonita e eu me interesso. Neste caso, Tony, pode me dar uma outra taça de champanhe? Está gostando de sua festa, Dick? Sim. Enquanto estivermos aqui. Quanto tempo acha que ela vai durar? Até 20 anos, talvez, e ela ainda estará no auge. Os outros poderão ter saído, mas nós continuaremos. Só nós dois. Talvez cansados um pouco, mas passando o verão no mar. Sim, o verão no mar. Afinal, agora só nós dois estamos aqui. Os outros são pessoas que nós inventamos. Fique perto de mim, meu bem. Jamais me abandone. Porque sem você, não me sinto viva. Mais uma? A última. Tony, você sabe muito bem que não será a última. A última ou não, eu quero. Sr. Diver? Sra. Writer, gostaria de ver o jardim também? Não, Sr. Diver. Eu já conheço os jardins. Vocês dois podem ir. Acha que eu tenho? Oh, tem uma bela casa, uma esposa que todos adoram. E sei falar francês, sem o mínimo sotaque. Recusa-se a levar a sério qualquer coisa que eu diga no momento, não, Sr. Dick.
Mas chegará o dia em que... Dr. Tyler, se não se importa. O senhor é médico? Ouvi todo mundo chamá-lo de senhor. Pois eu sou médico, sim. Não, não há mistérios quanto a isso. Não houve infelicidades no auge da minha carreira que eu tivesse que esconder. Ainda exerce sua profissão? Eu não paro nunca. Parece a pessoa mais bondosa que eu conheci. A não ser, é claro, minha mãezinha. Uma mulher bonita, com olhos observadores. E eu? Você tem olhos românticos. O senhor acha mesmo? Uhum, eles só verão o que quiserem ver, nada mais. No momento, eu vejo o senhor e as lanternas que pendurou no jardim. Quem disse que fui eu? Nicole. E praticamente insistiu para que o senhor me mostrasse. É mesmo? É. Há alguma coisa errada nisso? É melhor voltarmos. Dick, Nicole está lá em cima. Eu acho que ainda não dançamos. Aconteceu alguma coisa com ela? Com a senhora Diver? Não. Nicole. Nicole. Por favor, deixa eu entrar. Agora procure acalmar os seus nervos. Me deixe em paz! Senhora Dawson! Por favor, queira se retirar. Eu odeio você. Odeio você! Está bem. Diga por quê. Ora, por quê? Você levou aquela garota lá para baixo, para o jardim. Nicole, você queria que ela viesse. Você levou aquela garota! Você se lembra? Hum? Você mandou que eu a convidasse. Você pediu que eu mostrasse o jardim a ela. É? O que você queria? Só por isso? Você me levou ao jardim. E nos amamos lá. Porque é um segredo. E você tem vergonha de mim. Thank you.
Nicole, isto não é real. Você compreende? É uma fantasia, é coisa imaginada. Sempre diz isso, não é, Dr. Diver? Isto não aconteceu realmente, a não ser na sua imaginação. Beba isso e ficará bem. Olha, pelo que eu acabo de ver e ouvir lá em cima... Senhora Mackenzie! Eu proíbo a senhora de falar alguma coisa sobre os Diver. Ei, Barnes, que história é essa de proibir minha mulher de calma, alguma calma, coisa? Calma, calma. Robert, está na hora de irmos para casa. Vamos, querido. Calma. Por favor, os senhores querem desculpar a mim e a Nicole. Nós passamos um longo dia ao sol e minha esposa se sentiu mal. Ora, ora, meu caro amigo, não peça desculpas. Nós entendemos. Eu mandei você me avisar quando fosse uma hora. Boa noite. Eu esqueci. Venha, querida. Foi uma festa maravilhosa. Agradeço por ter me convidado. Obrigado por ter vindo. Boa noite. Boa noite, Lore. Foi uma noite adorável. Foi a noite mais maravilhosa que eu passei em minha vida. Eu direi isso a Nicole. Sabe, nós vamos para Paris amanhã. Seria tão bom se ficássemos... Estou certo que nos veremos brevemente. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Como está, Nicole? Ela está bem. Dei um sedativo a ela. Você diz adeus a ela por mim? Eu direi. A você também, Dick. Eu desejo boa sorte. Tudo de bom. Adeus, Tony Covardão. Fugindo para uma guerra. Adeus. Depressa, por favor. Ah, já estou indo. Boa noite, Diver. Nos divertimos muito. Foi muito um obrigado. Prazer ter vindo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Eu espero que desta vez tenha se divertido. Claro que eu me diverti. Eles não são pessoas más em absoluto. Mas meu problema é que eu sou meu pior inimigo. Não, enquanto eu estiver vivo. Vamos. Papai? Len, o que faz acordado? Volte já para a cama. Não, a França estava com sede, eu só ia pegar um pouco d'água. Nada disso, agora você vai direitinho para a cama. Que barulho foi esse? Não foi nada, foi um dos convidados. Papai? Shhh, quer ficar quieto? Vai acordar a sua irmã. Ela já está acordada. Eu não estou acordada não, estou dormindo. Papai? Bom, o que é? Agora, turma, vamos. Sabe contar de 1 até 10 de trás para frente? É claro que eu sei. Agora, boa noite. Então conta de trás para frente. Lenner, quer fazer o favor de dormir? Vamos vencer. Você vai. Eu não posso. Você vai.
Vai vencer. Vai vencer. O que saiu errado, Dick? Eu estava indo tão bem. Não estava. Não estava. Estava. E está. Não. Eu nunca farei bem as coisas. Você que faz sempre tudo direito. Você é destas pessoas que nasceram para fazer bem todas as coisas. Eu sempre serei assim. Isso não é bom para você, querido. Não é bom para você. Nicole, não vai ser sempre assim. Eu juro, haja o que houver, não será sempre assim. Ah, Dick. Não mesmo. Você acha sinceramente que não será assim? Por minha vida, eu juro. Lembre-se de que eu amo. Do que eu jurei. Do que eu prometi. Ah, sim. Ah, sim. Eu me lembro bem. Dick. Passa das 6. Ah, cedo ainda. É tarde. As duas coisas. É o que eu sempre digo. O melhor da festa é quando todo mundo já foi embora pra casa. Abe, eu gostaria que você terminasse esta música ou a jogasse fora. Eu disse isso a você em Paris, 10 vezes. É? Quase o mesmo número de vezes que você terminar a obra sobre a esquizofrenia, ou será? Opa. Poxa vida, e agora? Escuta, que tal a gente fazer as malas e voar para Capri? Escute, Abe. A festa acabou. C'est fini. Finito. Compreendeu? C'est fini. Isso mesmo. Nicole e eu vamos passar o próximo pedaço de nossas vidas tranquilos, sozinhos. Vou voltar a trabalhar. Aí eu gostaria de ver esse dia. Escute, Amy, eu estou cheio. Estou farto de piqueniques, festas e bailes. Agora escuta aí, Dick. Há mais ou menos 10 anos, Eu tinha 2 musicais na Broadway. E até que um deles não era nada mal. Senhor Norton, eu não quero ouvir biografias. Desculpe incomodá-lo, Sr. Diver. Mas o que eu digo, resumindo, é que eu não consigo acabar uma música e você não consegue acabar. Bom. Vá dormir.
sua, Nicole. Psicologia para psiquiatras. Richard Diver, médico. Dr. Donler, o senhor sabia, não é? Sabia. Podemos agradecer ao Dr. Diver o brilhante resultado com a sua irmã. Consideramos a melhora que ela teve depois que ele assumiu o caso notável. É, mas quando ela poderá sair daqui? Dr. Diver? Gosto de franqueza, doutor, e como sua tutora tenho direito. Espero que seja questão de meses, agora que descobrimos o fator de precipitação, a razão. Se tivesse nos procurado antes, senhorita Warren, desde o princípio, e se tivesse sido franca nas instituições onde sua irmã passou sua juventude... Desculpem, só porque ouvi o que os senhores chamam de teoria, razão, não é motivo para aceitá-la como verdadeira. Além disso, se alguma coisa assim tivesse acontecido, ela teria me contado há muitos anos. Senhorita Warren, não está entendendo. Teria sido impossível. O segredo foi enterrado profundamente no seu subconsciente. E sabe por quê? O seu pai foi o único protetor de sua irmã. O seu Deus, supremo e perfeito, num pedestal alto, alto, alto. Depois veio este acontecimento. E ela não pôde reconciliar o conceito anterior de seu pai com choque. Sua mente ruiu. Ah, isso é uma fantasia. Ela sempre foi propensa a fantasias. Quando minha mãe morreu, Nicole tornou-se a menina dos olhos de meu pai. Se alguém tentasse se aproximar dela, meu pai o mataria. Eu vi aquele olhar. Meu pai, um dos homens mais ilustres e respeitáveis da América. Não disse que ele não foi, senhorita. Então o que está insinuando? Nicole disse alguma coisa? O que é que ela disse? Estão acusando meu pai, o ser humano mais perfeito que eu conheci, de um sórdido ato criminoso. Por favor, senhorita, não estamos acusando ninguém. E apague de sua mente as palavras sórdido e criminoso. Nós não somos moralistas e muito menos policiais. Só sabendo a verdade poderemos auxiliar a sua irmã. Desculpe trazer isso à tona, senhorita Warren. Mas é que Nicole me parece muito preocupada com a ideia de que seu pai suicidou-se. Ora, mas foi tudo um acidente. Ele estava esgotado pelo trabalho. Mas antes de morrer, ele não disse nada que pudesse esclarecer este caso. Por favor, senhorita Warren. Ele só disse... Embora pareça banal, quem sabe pode ajudar. Não foi banal. Estava com ele pouco antes de morrer. Papai sussurrou. Eu sempre pensei que imaginasse coisas antes de morrer. Ele disse mesmo que só Deus poderia perdoá-lo pelo mal que tinha feito a Nicole. Ajudou muito sua irmã. Papai compreenderá por que contei isso. Ele gostaria de ver o bem dela, acredite. É claro que sim. Claro. Venha. Quando tudo acabar, daremos aos senhores as provas mais positivas da nossa gratidão. A prova mais positiva que pode nos dar é compreender Nicole e amá-la. Tem certeza que não faz mal eu não ver Nicole? Perfeitamente. Ela não sabia de sua vinda e eu não direi a ela que esteve aqui. É a senhorita Warren, irmã de Nicole, não é? É, doutor. É muito bom para a clínica que ela vem aqui, afinal os Warren são poderosos. Tão poderosos quanto os Morgan, quanto os Rockefeller. Será bom para todos nós. Muito bom mesmo. Franz,
Eu nem sei se ela ficará totalmente curada. Cura total. Você já foi longe demais e muito rápido. Dick, mas que modéstia é essa, meu amigo? Eu me lembro que uma vez, à maneira aberta dos americanos, você disse: eu quero ser um bom psiquiatra. Talvez o melhor que já tenha existido. Eu acho que era muito jovem ainda. Franz. Nas altas horas da madrugada, você por acaso já ficou acordado, pensando: meu Deus, afinal eu sou igual aos outros. Eu sou igual aos outros? Não. Eu fico acordado preocupado em não ser. Nós dois somos diferentes, é por isso que trabalhamos bem juntos. Ainda teremos a nossa clínica um dia. É, talvez essa mesma. Você vai ver, Dick. Bom, eu vou ver, Nicole. Não. Vamos tomar uma bebida juntos. Ao seu futuro, ao nosso futuro, Dick. Boa tarde, Dr. Diver. Boa tarde. Eu vou chamar a senhorita Warren. Obrigado. Senhorita Warren, o Dr. Diver está aqui. Olá, Capitão Diver. Eu estava à sua espera. Viu o desenho que eu comecei? Ah, sim. Cheguei a pensar no senhor como capitão. Ah, isso é muito bom e muito lisonjeiro. Eu não sei se gosto do senhor como capitão. Eu não gosto do exército. Prefiro pensar no senhor como um... um grande gato branco. Como tem passado? Bom, eu ainda penso uma coisa hoje e outra coisa amanhã. Se eu tenho algum mal, eu acho que está aqui na minha cabeça. Mas sabe que o meu estômago ainda fica todo embrulhado e dói? Um médico em Chicago disse que eu estava mentindo. Mas isso foi há muitos anos. Ainda sente a mesma coisa de vez em quando? Não. Agora eu acho que apenas o amor existe. Ou devia existir. Eu entendo isso. Aqui mimam a gente demais e a gente fica preguiçosa. Eu tenho uns discos que minha irmã importou da América. O senhor quer que eu toque um? Ah, quero sim. Faz muito tempo que eu não escuto uma nova música da minha terra. Está bem. Sabe que o senhor gostaria de minha irmã? Seu nome verdadeiro é Betty, mas nós a chamamos de Baby. Não sei por quê. Ela foi casada. Foi casada duas vezes, mas ainda adota o nome Warren. Sabe que Baby foi uma vez duquesa? Por um ano ou dois. Como se chama isso, eu nunca soube. Nicole, você gostaria de ir à cidade? Ir à cidade? Você diz a Zurich. Quer que eu vá até lá? Só nós dois. Mas o que vamos fazer? Dar um passeio. Quando? Agora mesmo. Pelas ruas? Haverá milhares de pessoas nas ruas. Eu sei. Dick, eu... bem, é que... as minhas roupas... Eu nunca fui à cidade, qualquer cidade. Pode ir assim como está. Ah, não, não. Eu detesto a minha aparência. O meu cabelo está... Nicole, ninguém vai se importar com o seu cabelo em Zurich. Dick, eu não posso ir. Acontece que você vai. Não está zangado comigo? Não.
Mas se eu estivesse, não deve ligar. Escute, não tem que ficar preocupada com o que eu sinto, entende? Nunca. Entendeu? Sim, sim, Dick. Posso pôr o chapéu? É claro. E se você não gostar? Eu já estou louco por ele. Vamos, põe esse chapéu. Não vamos demorar. Se perguntarem por mim, diga que eu volto logo. Sim, senhor. Vamos. Gosta desse mundo? Ah, estou achando maravilhoso. Esse mundo é maravilhoso, mesmo sem mim. Sabe, eu já tive uma bicicleta. É mesmo? Por que você está olhando para eles? Estocolmo! E o Cairo? Ah, eu gostaria de ir a Londres. Sabe, me levaram lá quando eu tinha 11 anos. E eu não me lembro de coisa alguma que vi por lá. É uma pena. É. Dick, você acha que as pessoas percebem que eu sou uma mulher louca, ou seja lá que não me deem? Olha, ninguém está ligando para esse tipo de coisa. Então eles estão cegos, porque eu sou louca. Mas eu estou feliz. Isto é grata. Isso é normal, Dick, não é? Isto é gratidão. Ah, eu quero correr, correr bastante. Ei! Este foi o maior exercício que eu fiz desde que corri 3 milhas atrás de uma ambulância em Arconia. Mas eu não fui muito longe. Você sempre me pegará, por mais longe que eu vá, Dick. Sempre? Uhum. Não, Nicole, haverá outros homens para fazer isso. Muitos homens. Dick, há mais uma coisa. Muito bem. O que é? É que, num cantinho do meu pensamento, eu vivo fazendo umas perguntas terríveis. Ah, é? Eu quero saber se algum dia ficarei à vontade com outro homem como eu fico com você. É claro que ficará depois que eu lhe der alta. Me der alta? Que coisa fria. Como um divórcio, sei lá. Você não acha que eu poderia ficar casada com alguém durante muito tempo, não é? E por que não? Você é atraente, inteligente, encantadora. Obrigada por me dizer tudo isto. Agora tenho que voltar. Um paciente está me esperando. Ah, nós temos que ir. Claro, a senhorita Warren ainda sofre um certo desajustamento social, mas eu sinto que o contato com o mundo exterior é o mais indicado.
Seu temor pelos homens diminuiu bastante. A menos que o senhor tenha agravado o problema, doutor. Eu não sei se entendi bem, doutor. De que a sua posição é muito difícil. A senhorita Warren é uma mulher atraente, mas a situação deve ter um fim. A transferência, a dependência de você é preciso ser eliminada. É claro. E antes dela ter que enfrentar o mundo sozinha. E você deve perguntar a si próprio com muito cuidado, quais são seus sentimentos por ela? Meus sentimentos? Seus sentimentos, Dr. Dyer. Eu a amo. Mas que dúvida. Eu já temia isso. Principalmente por você. Amor. Mas como um cérebro privilegiado, com um futuro brilhante, se apaixona por um cérebro doente que ele está tratando? Já houve casos de bons casamentos de psiquiatras com os seus pacientes. É, eu sei disso. Bom, mas mesmo nestes casos é a tirania do fraco, a tirania do doente. Em primeiro lugar, aprende-se a viver à maneira deles. Depois, gosta-se de ser igual a esses pacientes. E se o paciente já estiver curado, doutor? Analise como um cientista, Dick, não como um colegial apaixonado. Você não pode ser o amor e o psiquiatra da mesma mulher. Você não pode ser o guia, médico, um deus e marido. Quando ela descobrir que se casou com um ser humano falível... Ah, que desastre. Para um, para o outro ou para os dois. Dick, eu tenho sido seu professor. E eu tenho muito orgulho disso. Você já não é mais um aluno. Deve fazer o que julgar ser direito como médico, como homem, no interesse de sua paciente. Mais do que nunca se ela for a mulher que ama. O senhor pode crer que é isso que eu vou fazer, doutor. Café? Está feliz por não ter mais que ver médicos e sanatórios? Sim, eu acho que estou. Será ótimo me divertir com as outras pessoas. Dick, não se mova. Gostaria de desenhá-lo do jeito que está agora. Você não deve se esforçar demais durante um ano ou dois. Volte para a América e seja feliz. Não, eu não quero voltar para a América, Dick. Eu quero ficar aqui. Aqui na Suíça. Ora, já passou muito tempo na Suíça. Volte para casa e se apaixone. Ah, eu não. Eu não poderia fazer isso. Claro que poderia. Talvez não por um ano ou dois, mas mais cedo ou mais tarde você pode levar uma vida perfeitamente normal com uma casa cheia de lindos descendentes. Eu acho que eu não sirvo para ficar casada durante muito tempo. Olha, que bobagem. Poderá ser você mesma dentro de pouco tempo. Seus amigos precisarão muito mais de cuidados médicos do que você. A sua irmã disse que pegaria você lá pelo dia 10. Ah, é? Que bom. Finalmente você vai conhecê-la. Eu lamento, mas não vou conhecê-la. Eu vou embora. Vai? Quando? Hoje à noite. Eu vou tomar o trem para Genebra. O Dr. Donler gentilmente me deu uma licença e eu quero trabalhar um pouco no meu livro. Mas o que, que eu vou fazer? Nicole, pense como será feliz agora que está curada. Curada? É. Sim. Sabe, durante meses e meses aqui, pareceu haver uma razão para ficar boa.
Mas quando a gente perde isso, parece que não houve razão alguma. Ora, Nicole, não deve dizer isso. O próprio fato de você ter se recuperado completamente depois de tantos anos prova que o fator de precipitação da... Bom, está ficando muito tarde. Acho que é melhor eu voltar. Eu vou levá-la. Por favor, doutor. Eu não posso voltar sozinha? Isto é, se acha mesmo que estou curada? É claro que está. Então, adeus, doutor. Boa sorte. Tenha boas férias. E uma vida feliz. Nicole, como está você? Ora, diga você. Maravilhosa. Que bom você ter voltado, Dick. Tem que jantar conosco hoje. Nós estamos no Palace. Baby também está. Finalmente vai conhecê-la. É? Ah, desculpe. Dr. Diver, este é o Capitão Barnes e este é o Conde Marlowe. Muito prazer. Prazer. Como vai? Como está, Zurich? Saudável, maçante como sempre. Eu vou voltar amanhã. Ah, tão rápido. O senhor é suíço? Não, não. Você precisa voltar amanhã? Eu preciso. Eu vou descer a montanha de madrugada na minha bicicleta. Ah, vai me levar de carona. Não. Não, falo sério, Dick, está bem? Nada seria mais divertido. Não, Nicole. Eu vou carregar você nos meus braços ou será que eu deveria arremessá-la para que caia suavemente como uma pena? Ainda bem que nós temos o Dr. Diver para juntar os pedaços, não é, Nicole? Ah, Tony, você tem razão. Nem faz ideia. Você não está no Palace? Não. Eu estou numa pequena pensão na Rossier, descendo a montanha. Ah, bom. O jantar é às 8, a rigor. Então eu vou ficar sem jantar. Ah, engraçadinho. Vá como está. Eu não disse que você iria se divertir. Sim. Quer dançar comigo? Dance com Nicole, Tony. O que acha? Sim, Tony, dance comigo. Eu gostaria. Dançará a próxima comigo, Dr. Diver. Acho que você não vai gostar. Claro que vou. Na clínica, quando eu fui buscar Nicole, o doutor... Dr. Gregorov, se é esse o nome dele... Disse que ela devia levar uma vida o mais natural possível. Bom, não é fácil para uma pessoa imprevisível como Nicole. Lembre-se de que ela está sentindo a vida pela primeira vez. Quase na frente dos meus olhos, ela cortou seus cabelos por causa de uma fotografia na revista Vogue. Compreenda o meu envolvimento. Eu não sou apenas sua irmã, sou também sua tutora. Não fez mal nenhum cortar o cabelo. Ela é excêntrica, não pode mudar isso. Mas como é que alguém pode saber a diferença entre o que é excêntrico e o que é loucura? A Nicole está absolutamente feliz. Não precisa ter medo. Digamos que eu queira levá-la para a nossa casa em Chicago. Nosso pai fez muitas doações e dinheiro à faculdade de medicina, milhões. Nada seria melhor do que ela conhecer um bom médico, não muito velho e bem tranquilo. Eu sei. Basta chamar o diretor e perguntar. O senhor tem um bom médico, tranquilo, de qualquer idade, do qual não precisa? Não há dúvida de que é muito divertido para o senhor. Para mim, não. Nem para o médico. Ora, muitos avançarão na primeira oportunidade. De qualquer forma, quando começar a escolher, eu acho melhor levar com você alguém que conheça os médicos. Assim não estará correndo nenhum risco. Vamos logo ao assunto, Diver.
Que tal você mesmo? Não estou interessado, obrigado. Eu tinha a impressão de que você gostava de Nicole. Eu gosto. E não apenas gosto, por isso não estou interessado. Digamos que Nicole fosse pobre, não extremamente rica. Dinheiro não tem nada a ver com isso. Ah, nosso dinheiro tem muita coisa a ver com tudo isso. Eu sei que é um tipo de homem que pensa que dinheiro, muito dinheiro, vai conseguir desmoralizá-lo completamente. O dinheiro só faz mal a um homem, em certos meios. Foi interessante encontrá-la novamente, senhorita Warren. Sente-se, Diver, não terminei de falar. Desculpe, senhorita, mas já terminou, sim. Tony, desculpe, eu sinto muito, mas eu... Está bem, eu compreendo. Dick? A sua dança, doutor? Aqui fora mesmo. Você morreria de frio e meu trabalho teria sido em vão. Só aprendi a dançar quando nos conhecemos. Não está orgulhoso disso? Muito. Você é absolutamente... Ah, eu me sinto absolutamente, Dick. Baby amolou você? Acho que eu amolei Baby. Você jamais terá que gostar dela. Só quero que ela goste de você. E eu já vi que ela gostou. Ela tem boa visão, Dick. Deve ter. Ah, ela acha que você gostou um pouco de mim, não foi? Ou será que ser bom para mim fez parte do tratamento? Parte do tratamento. Se eu não ficasse doente, você... Isto é, eu sou o tipo de mulher que você... Você sabe o que eu quero dizer. Ah, não vamos pensar nisso, querida. Olha, eu conheci um homem que se apaixonou pela sua enfermeira. Que biruta. Esta é uma expressão vulgar. E daí? Não acredita que eu tenho o mínimo de juízo, não é? Quando eu estava doente, eu não tinha nem um pouco, mas agora eu tenho. E se não achar o homem mais atraente que já conheci, então pode pensar que estou louca. O azar é todo meu. Mas não finja que eu não sei. Eu sei tudo sobre nós dois. Vocês, Warren, sabem de tudo, não é verdade? Há uma coisa que deve ficar sabendo. Você é linda. Mas eu não poderia me apaixonar. Você não me daria uma chance? Uma chance? Uma chance de quê? Dick, me dê uma chance agora. Me lembro que fiquei esperando por você no jardim, abraçada a mim mesma como se eu fosse um ramo de flores. Pelo menos eu achei que era. Eu quero que atravesse aquela porta de novo e volte para a sua vida. Foi para isso que eu curei você. Foi o meu trabalho. Está acabado. Se estou curada, eu posso amar e espero ser retribuída. Para que mais uma mulher deve ficar curada? Porque na realidade, Dick, a mulher pode se apaixonar. Até uma mulher que já esteve doente, sem que seja loucura ou necessidade neurótica.
Mesmo uma mulher que tenha passado muitos e muitos anos dentro de um sanatório pode se apaixonar também. Tá bom, doutor. Já que está com medo, eu... Nicole. Foi uma maravilha. Eu desejo que tenham uma vida feliz juntos. Obrigada, Tony. Meus parabéns, Dick. Obrigado, Tony. Não deixe de ir nos visitar, mas depois da lua de mel. Eu espero que não seja uma lua de mel muito longa. Oh, não será curta, mas não deixe de nos visitar, Tony. Venha sempre nos visitar. Claro. Felicidades, Dick. E parabéns mais uma vez, Nicole. Obrigada, doutor. Posso roubar o seu marido só por um instante? Pode, mas só por um instante. É bom amar tão ardentemente e ser correspondido. Nunca foi casado, doutor? Sim, eu já fui casado. Espero que seja mais feliz. Você vai voltar logo para trabalhar? Vou sim, doutor. Enquanto estiver ausente, trabalhe um pouco no seu livro. Pode ser muito importante para todos nós. Obrigado, doutor. Vou fazer isso. Vou trabalhar nele. Eu sentirei sua falta, mesmo por tão pouco tempo. Estes 3 anos que passaram significaram muito, muito para mim. Obrigado, doutor. Detesto interromper a conversa, mas não está interrompendo. Quando estiver sozinho, abra isto. E o que é? Instruções? Ah, seu bobo. É aquela coisa embaraçosa que algumas pessoas chamam de pequeno cheque, só que este é um grande cheque. Obrigado, baby, mas acho que falei bem claro a respeito de dinheiro. Eu nunca recuo nas transações. Não fizemos uma transação. Não, eu me casei com Nicole comigo, porque... meu caro irmão. Agora você é da família, que diferença faz? Oh. Depois de como? Para onde irão? Voltar a Zurich. Isso mesmo. Voltar a Zurich para trabalhar. Ah, nunca ouvi tanta tolice. Você não vê que a sua noiva nunca esteve em Paris, muito menos no Cairo, Veneza ou Riviera? Na Riviera. Podemos ir? Eu acho melhor nós irmos. É tão maravilhoso ser igual a todo mundo. Estender a mão e sentir seu calor perto de mim. Não está só. Amar, amar. Ah, eu amo demais. Ah, fantasias. Eu adivinho. Adivinha o quê? Adivinho quando você está longe de mim, mesmo ao meu lado. Você não tem a menor ideia de como Dick está se sentindo. Não, não, quero que trate de todos os assuntos de dinheiro. O que não me importa nem um pouco com quanto eu tenho direito. Nem que seja o mínimo. Nós vamos viver modestamente em Zurich depois da viagem. Dick tem recursos quase suficientes para nós dois. Pode arriscar esse quase. Se eu tenho passado bem? Ah, estou tão feliz que... nem me arrisco a respirar. Com medo de que possa acabar. Não é preciso ler o cartão para se dizer que ele é de Baby. Ora, não é não. É de Tony Barnes, com amor de Casablanca. Ah, Tony é um bom amigo. E ele gosta muito de você, Dick. Ah, isso é bom. Eu gosto que as pessoas gostem de mim. E você?
Você gosta de mim? Mais do que nunca. Agora que nós somos três. Isto mostra que eu sou normal, não é? Às vezes é assustador ser normal. A gente espera se comportar como todo mundo. Olha, o Lenny é um menino muito bonito. Encontrou seus amigos. Oh, senhoras e senhores, esta noite temos a felicidade de ter conosco o compositor mundialmente famoso Abe Norton. Em seu próprio estilo, ele vai nos desejar um feliz ano novo. Pai dela? Eu não quero nem saber. Vem, vamos dançar. Já fez seu pedido de ano novo? Faça um que nós conseguiremos. Que este ano seja o mais feliz, saudável e o mais tranquilo de nossas vidas. Já começamos com o pé direito. Com todo meu amor, vou procurar alguém que seja igual a mim, que tenha uma chance igual a mim. E um amor, amor, amor. Feliz ano novo. Feliz ano novo. É assim. Não, deixe que eu danço assim, pulando sem parar, igual a você. Enfim. Uma criatura maravilhosa como você. O quê? Vou desamarrar essa gravata. Olha. Eu não vou deixar você em paz. Nem que o mundo inteiro caia sobre mim. Para. Sabe de uma coisa, querida? O que temos que fazer logo? O quê? Voltar a Zurich. Oh, não, Dick. Por favor, por quê? É um dever que eu tenho para com minha profissão. Para comigo mesmo. Voltar a trabalhar. Eu sei, mas por que que tem que ser na clínica em Zurich? Estamos num mundo tão maravilhoso. Foi uma promessa que eu fiz ao Dr. Dahmer. E a mim mesmo. É, eu sei. Eu sei o seu trabalho, o livro. É muito importante. É importante que trabalhe num lugar bastante sossegado. Baby me falou sobre uma vila na Riviera que fica sobre o mar. Podemos ter sua paz, sossego e calma. Faremos um escritório especial para você. Doçura.
bem. É maravilhoso. Mas não atende às nossas necessidades. As minhas necessidades, não é, Dick? Não é o que quis dizer? Alguma coisa que eu fiz? Não. Não, Nicole. Eu sou um médico. Sou um profissional. Sei, Dick, eu sei que é um médico. E eu sou sua paciente. E nunca vou deixar de ser. Por favor, querida, não. Me deixam. Dick, não seria melhor para você se nós nos separássemos? Nicole, nós jamais, jamais vamos nos separar. Se eu me separar, o bebê fica comigo, não é? Nicole, nós não vamos. Não vamos voltar para Zurich. Nós. Canção chama-se a canção de Diver e você me deu a inspiração, doutor. Eu estou com um bloqueio desse tamanho. Doutor! Ei, Bé. Vá dormir. Bom dia. Bom dia. Como está passando? Ótima. Melhor que nunca. Dick, eu tenho uma boa ideia. Vamos pegar a lancha e vamos disparar pela Bahia. Claro, claro. Tomar umas garrafas de champanhe, uns sanduíches de frango e depois não fazer nada. E Zurich? O quê? Zurich, na Suíça. Ah, Dick, não. Quando? Agora mesmo. Escute, ontem à noite foi... Nunca mais eu... Eu prometo a você... Nicole, que... não é por ontem à noite. São todas as noites e os dias maravilhosos, tudo isso está certo. Mas nós precisamos é salvar as nossas vidas, salvar nossas vidas. De que... Irei para qualquer parte do mundo que quiser. Contanto que seja com você. Ótimo. Feche bem a casa. Com ripas e com pregos. Irei para Zurich hoje ver Tomer. Ele arranjará uma casa para nós. Enquanto você e as crianças em Paris, quinta-feira. Iremos todos juntos para Zurich. Não se preocupe com a casa. Eu vou me encarregar de tudo. Obrigado, querida. Faremos uma nova vida. E será muito feliz. É o Dr. Diver? Olá, professor Dahmer. Oh, mas é claro que é você. Ora, seja bem-vindo, seja bem-vindo. Venha, põe a cadeira aqui. Então, o que houve? O que há com o senhor? O que aconteceu é muito simples. Eu estou velho. Ora, o senhor nunca. Ah, quando eu fui jovem, não era tão jovem quanto você. É claro que não está gravemente doente. Gravemente. Seria melhor dizer finalmente.
Mas eu vejo que você está bem. Mas estará realmente bem? Qual foi o propósito que trouxe você a Zurique? Ver o senhor, claro. E? Eu queria voltar. Para continuar seu trabalho, espero. Como vai, Nicole? Ah, não procure me enganar, Dr. Diver. Bom, este foi um dos motivos. Um dos motivos por que eu voltei, professor. Houve recaída? Muito grave? Bom, não foi pela recaída em si. É pela espera. É o medo da espera que me deixa angustiado. Ah, isso não foi difícil de se prever. Essa é a tirania do fraco. Você ainda não compreende. Quando a recaída acaba... O amor acaba. Quando ela descobrir que se casou com um ser humano falível e não um Deus... Pode rir, professor. Mas eu acho possível que Nicole me ame apenas como um ser humano. Claro, tudo no mundo é possível. Mas o que você será na ocasião? Você ainda será o que ela deseja? Ou o que você deseja? O que terá acontecido com você? A nossa profissão é estranha. Muitos a seguiram porque... pessoalmente são meio derrotados, meio aleijados. Tornam-se casos clínicos ante sua própria batalha com a vida. Esse foi o outro motivo que me fez voltar. Não é apenas o trabalho ou apenas Nicole. Eu preciso me ajudar. Nicole poderia ter se ajudado se não fosse você. Você poderia ter se ajudado se não fosse Nicole. Quanto ao seu trabalho, Gregorov é o seu diretor. É ele quem resolve. Franz é um bom homem. Franz é um homem limitado. Eu esperava. Eu também esperava. Mas vou trabalhar feliz com Franz se ele me aceitar. Seria bom, Dick. Eu estou feliz por sua humildade não ter mudado. Franz pode aprender com você. Dr. Diver, desculpe, mas eu tenho que pedir que... Ah, sim, claro. Espero não tê-lo cansado demais. Auf Wiedersehen, Dick. Auf Wiedersehen. Adeus. Agora, pelo menos, vamos dividir a clínica como sócios. Ora, Franz, fala sério. Mas é claro, mais que nunca você e eu. É, mas, Franz, eu... Não, ficará amarrado aqui. Você terá toda a liberdade. No inverno poderá ir para a França, para a América, fazer pesquisas, escrever seus livros, fazer contatos importantes. Não, mas eu não penso em sair daqui. Uma vez que voltei, eu gostaria de trabalhar aqui. Para mim, Zurique... Quanto mais, melhor. Que dupla nós seremos. Eu, o gerente executivo. E você, o brilhante teórico. É, mas eu preciso de algum tempo para ficar em dia. Sabe, eu me trazer. Ora, afinal, nós teremos que esperar um intervalo decente. Mas eu já falei com a junta de administração. E acho que para mim é bom. Para nós dois. De que eles poderiam aceitar por uns... Por uns 200 mil dólares. É barato. É? Claro, mais tarde precisaremos de mais um pouco. Certas inovações. Você entende. Mas onde arranjaremos o dinheiro? Ora, Dick. Bom, entendo, é claro. Dick, isso pode ser uma mina de ouro. Adeus, Franz. Ora. Você não está zangado comigo? Ah, não estou zangado. A não ser para ganhar dinheiro, para que mais precisaria de mim? Escute, Dick, vamos ser justos. Eu acho que é maravilhoso a gente ter uma vida tão boa assim. Boas roupas, boa comida, ter tudo. Carro na porta. Mas não pode esperar que, depois de todos estes anos... Eu não culpo você, Franz. Eu ponho a culpa em mim, não em você. Dick,
Por que não pensa no assunto? É provável que eu pense no assunto em todas as horas da minha vida nos próximos 20 anos. Adeus, Franz. Esperava que você só chegasse amanhã. Você falou quinta-feira. Uhum. Olá, Dick. Seja bem-vindo. Dick. Ah, olá, pessoal. Meu bem, o que houve? Nada. Ora, uma bela festa já tão cedo, não é? Não trouxe brinquedos pra gente? O que eles estão fazendo aí, hein? Ora, Abe apareceu aqui de repente e trouxe com ele Rosemary. Quis fazer uma surpresa. Querido, o que foi? Aconteceu alguma coisa ontem? Foi anteontem. Ah, não fica assim, amor. Conta pra mim, conta. É uma longa história. Eu conto tudo pra você depois. Venha, vamos nos reunir aos outros. Então, Rosemary, como é que vai, hein? Bem-vindo à Cidade Luz. Viu? Ela aprende depressa. O que é isso? Eu pensei que não bebesse. Hoje é quarta-feira. E eu faço 21 anos. Oh, Rosemary, por que não falou pra gente? É um dia muito importante. Para aí, na sua idade eu já tinha 31 anos. Ou seria 41. Sabia que não acontece nada importante antes dos 21 anos? E depois dos 21 anos acontece a mesma coisa, não é, Dick? Olha, vamos fazer aí uma festinha de aniversário? Ah, não posso. Mamãe e eu vamos fazer uma viagem sentimental aos velhos campos de batalha. Ah, sempre quis fazer uma viagem dessa. Olha, eu acho isso maravilhoso. Só uma jovem americana visitaria as velhas trincheiras ao fazer 21 anos, não é mesmo? Eu comemorei um aniversário nas trincheiras há muitos, muitos anos. É que o papai era comandante do batalhão americano e fez nós prometermos. O Nicole, por que não vem também? Seria o aniversário mais maravilhoso do mundo se todos viessem. Vem, Dick. É claro que vamos. Todos nós vamos. É, vamos. Vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer uma festa. Uma festa absolutamente tremenda. Ergo um brinde a você, Rosemary. E a você, Abe. A glória imperecível da nossa geração. Da nossa ou da dela? Hoje, Dick e eu temos a mesma idade. Está pronta, Nicole? Estou pronta. Estando com vocês, suave é a noite. De quem é? Do Dick. Obrigado, querida. Vamos passar no hotel para pegar a mamãe? Sua mãe, três garrafas de champanhe e duas de uísque e outras bebidas. Vamos lá? E a Rome de Quest, não, mãe? Tenha uma bondade, por favor. Só espero que desta vez você possa comer ovos mexidos sem champanhe. Champanhe sem ovos mexidos é muito melhor. Ah, que pena que a mamãe está cansada. Ela ia gostar de estar aqui. Ei, Tony! Olá, Dick. Como é que vai, Tony? Tony, eu pensei que estivesse na África. É, quando é que parte? A qualquer momento, eu só estou esperando ordens. Ora, não seja infantil, deve haver uma guerra por aí em algum... Todos nós fizemos a nossa parte hoje. Nós fizemos com que não haja nada, nada de novo na frente, ocidental. Nossa, maravilha. Sente-se aí, Tony, pagaremos uma bebida pelo seu retorno à guerra. Não. Eu fiquei o tempo todo nas trincheiras sonhando em dançar com o Nicole. E não venha me dizer que você não permite. Ah, mas que bobagem. É claro que a primeira dança tem que ser para o companheiro que parte. Com licença.
Rosemary. Hein? Quem é esse aí? Vocês se conheceram há apenas 2 minutos. É Charles Clay, eu conheci nas trincheiras. Ah, sim, eu me lembro. Eu me lembro muito bem. Olá, Sr. Clay. Como vai, Dr. Diver? Ah, vou bem. Olá, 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 olá. Rosemary é um colosso. De capa de revista. Não é como a Nicole. Nicole é um Rafael. Doutor, eu julguei mal. Embora tenha um interesse anatômico por Rosemary. Não, não, não. Nicole. Sim. É? Eu estou muito cansado. Podemos ir para casa? Para casa? A festa está apenas começando. Então fique e divirta-se bastante. Olha, e Rosemary? Mostre a cidade jovem, Gil. Não se importa. Eu confio em você, querido. Eu resolvi levar Nicole para casa. Você se importa? A resposta para isso tem que estar errada, pois eu digo que me importa. Dê boa noite, Rosemary, querido. Boa noite, Abe. Au revoir. Ah, estava brincando, Tony. É claro que pode levá-la para casa. Ela pode fazer o que quiser, ela sabe disso. Sabe, Nick, mas eu estou avisando. De agora em diante, eu só vou respeitar os sentimentos de Nicole, e não os seus. Eu sinto muito. Respeite os sentimentos dela e ninguém jamais sentirá muito. Bless your little heart. Every day would be so sunny, honey, with you. Monsieur, o senhor não dança? Danço sim, aquela é a minha namorada. Talvez agora não seja mais. O que é que você disse? Sabe, eu não falo de você com ninguém porque... porque eu não quero que ninguém mais saiba como você é maravilhoso. É sim, Dick. Eu amo, sinceramente. Olha, além de ser muito bonita, você é uma excelente atriz. Tudo que você faz, como fingir que está apaixonada... ou fingir que é tímida, a gente logo vê. Nós somos dois grandes atores, não, Dick? Toda vez que você ri, eu penso que vou ver uma falha onde você perdeu algum dente de leite. Dick, eu sei que você não me ama. Nem espero isso de você. Mas... levá-la onde? Não importa onde... Ah, não, não. Deve ser o champanhe. Além disso, já pensou o quanto isso pode magoar a Nicole? Oh, isso não tem nada a ver com Nicole. Bom, existe o fato de que eu a amo. Você pode amar mais do que uma pessoa, não pode? É, você quer começar a sua vida com uma confusão terrível. Isso não importa. Você quer o final? Eu vou lhe dar o final. Thank you.
isso que eu tinha pensado. Tá bem. Então mostra o que tinha pensado. Por que eu tenho que mostrar? Não tem que mostrar. Pensei que não estivesse achando o final. Eu quis ajudar, foi só isso. Que começou tudo. Você tá reto. Fique aqui até eu voltar. Hein? Eu não compreendo. Guarda. Eu assumo toda a responsabilidade. Equivo. Fala o meu idioma? Mais ou menos. Eu posso falar em particular com o senhor? E por quê? É um momento, é só um momento. O nome deste homem é... É verdade. Ah, compreendo. Tem que achar o Dr. Diver. Se não estiver no Maison, procure nos outros restaurantes. Sim, Montmartre também, Noël, todos eles. Você é tão maravilhoso. Quem topa fazer uma boquinha no mercado de vegetais? Ah, você vai para casa. E você também. Eu mal o conheço, mas você também vai para sua casa. Ainda acho que é a pequena mais linda que eu já vi, senhorita Reuter. Aquela é minha namorada. Para o Hotel Ritz, s'il vous plaît. Abe, vamos deixar você. Vamos! Vamos todos pro floral. De maneira alguma. Então eu não entro no carro. Escute, ele é casado, não é mesmo? Então, por que está atrás da minha namorada? Ora, ele de fato não quer nada com ela. Isso, meu amigo, é economia de amor. Tocando de novo. Escuta. Mas o que é isso? Vou dar uma lição nesse cara. O senhor, por favor, me desculpe, mas é que eu não quis dar o telefone a ele. Este aqui é um lugar muito agradável. Oh, e é de sua família há muitas e muitas gerações, não? Ora, mas é claro. escute, vamos acordar Nicole e vamos tomar café. Ótima ideia. Ah, rapaz. Oui, monsieur. Mande champanhe para o meu apartamento imediatamente. É suíte 24. Oui, monsieur. Monsieur Diver, graças a Deus que o senhor está aqui. Monsieur, nós estamos... O que foi? O que aconteceu? Pelo senhor e toda a parte. A sua filha foi envenenada. Como envenenada? Sim, ela foi envenenada. Mas como envenenada? O médico está lá em cima com ela, monsieur. Meu senhor? Sim, senhorita. Por favor, pode chamar um táxi para mim? Com prazer, senhorita. O que foi? O que aconteceu? Graças a Deus, você chegou. Este é o Dr. Diver, meu marido, o Dr. Scott. Bom dia. Bom dia. Então, doutor, o que foi que houve? O estado de sua filha era muito grave. Agora já eliminou todo o álcool. Álcool? Ah, querido, você tem que ir para o quarto se deitar, está bem? Frances não está mais doente, tá, mamãe? Não, não, ela vai ficar boa. Vamos lá, volte para a cama. Para a cama. Pode deixar, Missy, eu vou levá-lo. Parece que Frances ficou com sede ontem à noite e achou todas essas bebidas na sala de estar. Ah, é? Onde estava quando aconteceu? Estava dormindo, senhor.
dormindo? Sim, senhor. Ela se levantou da cama sem me acordar. E quando acordei, já estava doente. Ela falava e agia de modo tão estranho que eu não conseguia entendê-lo. Aí Lanier me disse que ela havia tomado um copo d'água dali. E como bebeu aquilo, eu percebi que estava intoxicada, senhor. Mas por que você não, Dick, acompanhou? Não a culpe, a culpa não é dela. Nós deixamos a bebida na sala de estar depois que ela Madame, foi se deitar. Madame, eu voltarei para visitar a menina. Bom dia, Dr. Diver. Você fica com ela, mademoiselle. Oui, certamente, madame. Bonjour. Dick, temos que fazer alguma coisa. Temos que acabar com esta... loucura. Eu sei. O que aconteceu em Zurich? Que diferença pode fazer? Muita diferença. Bom, Gregorov vai ficar no lugar de Dolmer. Disse que eu poderia voltar se pudesse arranjar 200 mil dólares. Depois do que aconteceu hoje, acho que o preço dele é baixo. Eu não estou entendendo. Ele está tentando comprar a clínica. Me aceitará de volta se eu arranjar o dinheiro. Mas só assim. Dica. Eu impedi que você voltasse quando devia voltar. O dinheiro não importa. Eu arranjo tudo com o Baby. Nós temos que voltar. Temos que voltar para salvar a nós mesmos. Eu não sei o que estaríamos salvando, Nicole. Principalmente no que se refere a mim. Dick, você é um grande homem. Não pode acreditar nestas coisas. Eu não consigo mais fazer a minha cabeça trabalhar. É como se meu cérebro ficasse bloqueado toda vez que eu tento pensar. Eu me sinto muito mal, Nicole. Querido. Pronto? Non, c'est Madame Driver qui parle. Non. Mais non, comment? Mon mari va venir. O que foi? Era a polícia. Abe foi assassinado. O quê? Oh, meu Deus! Oh, Dick. Madame? Onde quer que coloque? Põe ali, por favor. É. Au revoir, madame. Faleceu o renomado psiquiatra Henri Dolmer. Ah, Franz.
Mas que tempinho, né? Você esqueceu que nós tínhamos um encontro? Eu? Não. Não. Tá, eu vi aquela moça, a Lenox, novamente. É. Qual é o seu diagnóstico? Meu diagnóstico é o mesmo. Neurosífilis. Embora seja de Washington. Foi muito boa a ideia de Nicole eliminar uniformes dos atendentes. É, acho que foi. O ambiente ficou muito mais leve. Você e Nicole querem jantar juntos comigo esta noite? Acho que ela tem alguma coisa combinada com as crianças. Eu vou perguntar a ela, tá? Dick. O pai do jovem Barroso está esperando-a. Ah. É. É. Sabe, eu gostaria de contar a verdade da vida a ele. Por favor, Dick, eu lhe peço que seja um pouco paciente hoje, sim? Ele tem propriedades muito ricas no Chile. Mas o que o senhor está dirigindo? Um sanatório ou um grande mercado? Direi a verdade, como Dommler faria. Mas você não é Dommler. Ah, senhor Barro. Este é o Dr. Diver. Muito prazer. Muito prazer. Entra. Obrigado. Então, Francisco, como vai? Muito bem, Dr. Diver. Como é, doutor? Já chegou a alguma conclusão sobre o garoto? O senhor me foi muito bem recomendado. Está cuidando dele. Cuide. Por favor, doutor, diga a ele o que me disse. Talvez lhe dê ouvidos. Você nos dá licença um instante, Francisco. Vá lá para o seu quarto, um momento só. É um corrupto incorrigível. Depois eu vou vê-lo, Francisco. Senhor Barro, quando um jovem se sente inseguro em ser um homem, costuma-se pesquisar as causas da infância. É evidente que foram cometidos erros muito graves na sua infância. O senhor, provavelmente a mãe dele. Atreve-se a acusar a senhora Barro? Não, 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 não. O doutor não quis ofendê-la, acredite. Ele quis apenas dizer que o senhor... Ora, o senhor Barro é um homem inteligente, não é? Ele é capaz de entender que a impotência do rapaz pode ter sido causada por uma dependência excessiva à mãe dele. Uma coisa o meu filho tem que ser, doutor. Másculo. Pensou que o transformaria em um homem quando desnudou até a cintura e o chicoteou a ponto de o tê-lo mandado para um hospital? Qualquer homem que não seja degenerado terá a dignidade de fazer a mesma coisa. A sua atitude hostil em relação a seu filho apenas torna as coisas mais difíceis. Dick, ele é um rapaz inteligente, sensível, ele tem talento. E se essa dependência excessiva que... Eu acho que o senhor não pode falar muito sobre dependência excessiva, Dr. Diver. O que quer dizer com isso? Os seus hábitos. A garrafa. Sofisticação. Só os da mesma espécie se aproximam. O seu grande afeto pelo meu filho só pode indicar que o senhor talvez seja da mesma espécie de gente que ele. Eu acho que vou fazer o senhor engolir. Calma, Dick, por favor, pare com isso, vamos, pare com isso. Ah, o senhor espere um momento, eu voltarei já, sim? Dick, por um instante eu pensei que fosse... Lá se vai outro paciente. Desculpe, Franz, foi indesculpável eu perder a cabeça. Bom, Dick, afinal nós também somos seres humanos. Eu vou ver se consigo salvar. O paciente ou o freguês? Podemos perder outro paciente. Ah, querido. Meu diagnóstico é o mesmo. A filha dos Johnson. Ah, é. Lá se vai outro paciente. Felizmente eu nem gostava dela. Eu tenho tentado pensar assim. Ah, mas isso é um absurdo. Ela era uma paciente mental. Eu era uma paciente mental.
Meu Deus. Ah, querido. Você deve saber que eu não acreditei numa palavra sequer. Por favor. Eu não acreditei na garota. Estou certa de que não teve nada com ela. Isso tudo faz parte desse lugar miserável que eu tanto detesto. Eu sei. Tem sido difícil para você também. Não tem? Olá, Nicole, Dick. O que está fazendo aqui, parado, sozinho? Você quer tomar alguma bebida? Não, não, muito obrigado. Eu quero falar com o Dick. Pois não. Nos veremos depois. Você não vai me acompanhar mesmo? Não, não vou, não. Não se importa que eu beba, né? Não, por que me importaria? Só porque perdeu um dos pacientes? Exatamente. Não é motivo para as pessoas desistirem do que acham indispensável só porque alguns neuróticos não concordam, não é mesmo? Ah, Franz, eu queria falar com você sobre aquele sujeito novo do pessoal. Você sabe, o de Viena. Ladislau. Dick. Hoje levaram a menina dos Johnson. É, ela estava indignada. Eu sei. Ela escreveu uma carta para Nicole. O que houve? Exatamente nada. Nicole me conhece perfeitamente. Formidável. Nicole está curada. Não há dúvida quanto a isso. Ora, mas eu estou muito contente pelo seu diagnóstico, Dr. Gregorov. E a que o senhor atribui esta cura? Sabe muito bem de onde vem a sua nova força, do ego. Ah, pensa que é analítico, não é esta transferência de forças entre o médico e o paciente. Por que está tão amargo, Dick? Olha, o que que há, Fran? Sabe muito bem. E também o que você quis dizer é que funcionou às avessas. O que eu quis dizer é que Nicole não depende mais agora de você. E insinua que a transferência acabou. E que a contratransferência começou e agora eu é que sou o fraco. Eu não quero ofendê-lo, Dick. Sabe que eu gosto muito de você, de Nicole. Você é insolente. E além disso, é presunçoso. Nicole está muito bem. Você sabe que não preciso que me diga. E outra coisa. Quanto às suas observações, eu quero que... Ora... Vamos ser francos. Franz, não adianta. Você sabe, eu também pensei a mesma coisa. Seu coração não está no trabalho, Dick. Exato. Eu quero sair. Vamos chegar a um acordo para tirar o dinheiro de Nicole. Para ser inteiramente franco, eu pensei a mesma coisa. Eu previ este fato. Já consegui até obter um outro apoio. Pode retirar todo o seu dinheiro em um ano, talvez. Ótimo. Está ótimo. É só, Franz. Querido, serei boazinha esta noite. Transformarei Franz em um amigo. Não precisa se incomodar. Nós não iremos jantar com o bom doutor. Ora, ser boa. O que houve, Dick? Eu rompi com Zurich. Você se demitiu?
Seremos indenizados. A sugestão foi dele, não minha. Ótimo. Era isso que nós queríamos. Não é? É? Você pode se livrar dessa história de dinheiro. Pode fazer o que quiser. O que devia estar fazendo. E o que seria? Ah, bom, você pode... pode instalar seu próprio sanatório. Acabei com todos os pacientes de lá. Agora posso me livrar dos meus. Ah, Dick, isso não é verdade, querido. Pode se livrar de todos os... todos estes neuróticos ricos e mimados. Você pode. Pode cuidar da gente que realmente precisa de você. Pode ter sua própria clínica, com a qual você sempre sonhou, Dick. Por favor, querido. Não entende, isto foi uma crise que passou. É melhor que todos eles. Sempre foi e sempre será. Veja só o que você fez por mim. É. Eu fiz isso, não é? Você fará, Dick. Fará. Eu que usarei como dinheiro. Disse que Franz vai nos indenizar, não é? Disse que poderia levar um ano. Talvez até mais. E se eu tiver que esperar? Não vamos esperar nem mais um dia. Afinal, nós temos a experiência, não é? Ah, nós temos. Mas onde vamos construir este sanatório? Na Riviera Francesa, talvez? E por que não? É uma ideia maravilhosa. Pense no que significaria para os pacientes estarem numa clínica adequada com muito calor e alegria. Olha, eu estava só brincando, mas talvez você tenha razão. É, mas seria necessário muito dinheiro. Ora, nós pediremos a Baby. Afinal de contas, esse dinheiro é meu. Isto é nosso, querido. Ela é só a caixa. Eu vou falar com ela amanhã em Roma. Não, eu acho que eu é que devo falar com ela. Ora, mas é que... Não, não. O meu orgulho exige que eu dome aquela leoa sozinho. Está bem como você quiser, querido. Ah, não será maravilhoso estar na Vila Diana novamente? Mal posso esperar para dizer às crianças. Agora, vamos jantar? Como você quiser. Bom, então vamos à cidade. Eu tenho vontade de pintar a cidade toda de vermelho forte e vivo. E por que não? Vamos comemorar. Eu vou mudar de roupa. Mas isso é fantástico. O que faz aqui? Estou fazendo um filme, Dick. A grandeza de estar em Roma. E você, o que faz aqui? Bom, eu acabo de saltar do trem. Escute, hoje o meu dia está muito curto. Procure por mim. É, por favor. Não esqueça, a ligação que pediu, Dr. Dahl. Obrigado. Alô, Baby. É, acabei de chegar. Estava ansioso para falar com você. Toma um banho e vejo você dentro de uma hora. 8 horas e 10 minutos. 8? Ah, me ligue a uma. Sim, claro. Oh, obrigada. É bom ouvir sua voz, Dick, bela e bem articulada. Bem, eu admito que 300 mil é um bocado de dinheiro. Mas pode se transformar num ótimo investimento, Baby. Ora, que isso, Dick. Com as ações da bolsa subindo 5 pontos por dia, não diga que uma clínica de doentes mentais é um bom investimento. Bom, do ponto de vista financeiro, eu não posso vencer. Tudo o que eu disser vai ser rebatido. Mas isso não modifica o fato de que esse tipo de clínica é necessário, Baby. Mas Nicole já está curada, não está?
Mas, baby, psiquiatria é a minha carreira, a minha profissão. Ora, essa, meu cunhado, você já cumpriu sua missão. Ela está bem agora. Cumpri minha missão. Mas é claro que com Nicole estando boa, você não espera que ela passe a vida inteira em sanatórios e psiquiatras. Eu sou psiquiatra, baby. Lembra-se? Sim, eu me lembro. E da transação que fizemos na Suíça. Que transação? Não fizemos transação. Eu me casei com Nicole porque a amava. Eu ainda amo. Então, por que não pensa nela para variar? Aí, não pense que não estamos gratas por tudo que fez. Nós sabemos que tem vivido momentos difíceis, mas agora você já cumpriu sua parte. Você não ouve, baby. Como muitas mulheres ricas, você não ouve. Eu amo Nicole. Ela é toda a minha vida. Mas minha vida também não seria nada sem o meu trabalho. Você acha que seria mais feliz com outra pessoa? Eu? Você está louca. Talvez eu esteja ficando totalmente louco. Ora, que isso, Dick. Você é um homem encantador e ainda tem uma bela educação. Já estou farto de ter uma bela educação. É, tem razão, Dick. Você sempre teve um desejo fatal de ser gentil. Mas pelo que soube e que ouvi em Zurique, não me agrada mais como antigamente, querido. Foi Nicole quem disse a você? Nicole seria incapaz de dizer coisas ruins a seu respeito. Pois eu acho que você ficaria feliz com a chance de abandonar as clínicas e aproveitar a vida. Aparentemente, porém, há um puritanismo de classe média dentro de você e você parece ser incapaz de abraçar o lado agradável da vida. Por que não se acomoda com a boa e equilibrada gente simples? Eu garanto que você faria um grande sucesso em Londres e poderia ter um romance louco com alguma duquesa. Dick? Dick! Por favor. Um pouco mais adulta. E um pouco mais bela. E você está bem melhor agora do que estava de manhã. Eu estava tomando café. Aceita um pouquinho? Rosemary, não se põe na defensiva. Café? Não. Sabe, eu prefiro uísque. Eu me acostumei a tomar uísque. É a primeira bebida que eu tomei com você, Dick. E você lamenta? O dia parece estar promissor para lamentações, não é? Não, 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 não. Você sabe que eu entrei num processo de deteriorização. Não. A verdade é que você representa para mim o retrato ideal de um homem. Ah, não é bem assim. O retrato permanece intacto, muito depois da decomposição começar, não é? Com licença. Alô? Bruno! Sim. Bruno. Não, não, não. Não é possível. Quem é? O filho do Mussolini? Shh, cala a boca, Dick. Bruno? Sim, sim, amanhã. Claro, amanhã. Ficou enciumado? Eu? Não, eu não posso me dar esse luxo. Agora eu apenas espero que cuidem de mim. É o que deve fazer, Dick, que deu tanto de si mesmo. E ainda não acabei. Você, por exemplo, você... Com licença. Alô? Ah, sim. Sim, sim. Espere-me aí embaixo. Sim, é, na entrada do saguão do hotel. Até já. Até já. Dick, você veio aqui para me amar? Ou foi apenas para descobrir se eu ainda quero amá-lo? O segundo, já que pensei melhor. Ah, sim. Se me beijar, eu digo a você.
Eu nunca poderia imaginar que beijá-lo pudesse me lembrar o quanto eu amo outra pessoa. Ah, obrigado. É encantador ouvir isso. É sim. Quando você me ama, não se lembra da maneira como ama, Nicole? Ou finge que se lembra? Vai embora daqui! Vai embora daqui! Doutor Diver, como vai? Como vai, doutor? A última pessoa que eu esperava encontrar em Londres era o senhor. Olá. Posso acompanhá-lo? Está lembrado? Eu sou o Clay. Ah, por que não? Qualquer porto quando está. Obrigado. É, uísque com água, por favor. Sim, senhor. Sabe quem está aqui? A grandeza de Staring. O senhor a viu? Estava no quarto dela. O senhor estava agora mesmo? É, estava agora mesmo. Talvez eu deva voltar para Atlanta. Eu soube que ela criou problemas para esses jovens romanos daqui. E agora o senhor? Eu não sei por que você saiu de Atlanta. Acha que eu vou passar 20 anos no escritório de meu pai? Por quê? Você é bom demais para ele. Ora, eu vejo que o senhor também não está se matando. Por que não pratica medicina, já que gosta tanto de trabalhar? Olha, nisso você tem razão, rapaz. Contanto que seu pai pague as contas. É melhor do que sua mulher pagá-las. Do lugar onde eu vim... Não vá longe demais, meu jovem. Olha, se eu vivesse às custas de minha esposa, eu teria muito medo de enganá-la. Mesmo com Rosemary Reuter. Levante-se. Ora, deve estar brincando, doutor Dyer. Eu mandei se levantar. Pare! Ué? É, não sei. Mas por que estão brigando? Bom, a briga foi por sua causa, Rosemary. Ah, mas não podem brigar assim, não dá publicidade pra mim. Marido da herdeira Warren briga por causa de estrela de cinema. A briga foi num bar de Roma. Playboy psiquiatra volta para a Riviera no iate da cunhada. Pronto, cheguei! Onde está a Baby? A senhorita Warren está na tesouraria contando o seu dinheiro. Ela... Não. Achou que seria melhor nós termos a nossa reunião sozinhos. Ela virá logo depois. É. Como foi a viagem? A viagem não foi grande coisa. Mas não me importei, eu queria estar em casa com você. É, eu acho que você conseguiu muitas coisas enquanto esteve lá, Dick. Desculpe. Se está interessada, Baby me desiludiu antes e não depois da briga. Lamento ter ido falar com ela. A ideia foi minha, mas vejo que foi um erro. Nunca deveria deixar você numa posição dessa. Eu insisti para ir. Rosemary estava bastante sedutora nos jornais. É, eu falei com ela menos de 10 minutos, resumindo. É, foi bem rápido. Escute, se você acredita não, que não, eu... Não, não. Venha, o carro está aqui. E as crianças? Ah, eu... Eu mandei que fossem viajar. É? Por quê? Não sabia em que condições eu estaria. É.
É, eu entendo. Elas podem voltar amanhã. Obrigado, gostaria muito que voltassem. Ah, escute aqui, você dirige. Eu ainda me sinto meio abalado. Bela terra e belo mar. Aqui foi o melhor, não é mesmo? Foi sim, Dick. Foi o melhor. Engraçado. Talvez esse não fosse o mau lugar para uma clínica. Com o homem certo. O que faremos agora, Dick? Bom, que tal um jantar para dois no terraço com uma garrafa de Chablis geladinho? Perguntei o que faremos pelo resto da vida. Ah. É, eu compreendi bem. Olha, eu não sei bem o que dizer. A não ser que amo você demais. Seu monstro celestial. Faz bastante tempo, não é? É, faz sim. Olá, como vai? Eu nunca fiquei tão feliz em ver uma pessoa. De que região infernal você está vindo? Do Congo. Do Congo. E você já viu Nicole? Não, essa aqui. Está sim. Faça-lhe uma surpresa, vá. O que é, Nicole? Eu não sou nenhum fantasma. Eu sou real. Ora, ora. Eu estava pensando em você agora mesmo. Eu estava escrevendo uma carta. Como você está? Como está a turma toda? Bom, as crianças vão bem. Dick voltou de Roma. É, eu soube que houve com ele. Ficou ferido? Não, só por dentro. Ele agora está na água, por aí. Em algum lugar. Ah! Dick! Mais depressa! Mais depressa! Por quê? Por que ele tem que se exibir, Tony? Só que idiotice! Ele vai acabar quebrando o pescoço! Parece que ainda não foi desta vez. Agora chega, Dick! Tony está aqui! Olá, Tony! Olá, Dick! Tá tudo bem, vamos em frente. Me leve lá pro barco. Tá bom. Eu acho melhor nós irmos lá buscar. Você estava se saindo muito bem, Dr. Diver. Pena que escorregou. É.
Prazer em vê-lo, Tony, meu amigão. Quem aceita um francês 75? Dick, por favor, vá lá para baixo, tome um banho quente e descanse. Viu, Tony, eu ensinei Nicole muito bem. Nunca se deixa uma pessoa ficar preguiçosa. Tony, muitas coisas estão se destruindo por aqui. Dick não está em condições, é só isso. Ah, pare com sua eterna galanteria. Ele bebe demais. Faça-o parar. Eu dizer a Dick o que deve fazer ou não? Seria uma grande virada. E depois é muito tarde para isso. Eu não sabia que você fumava. Eu não fumava. Eu não sei o que fazer. Também não me importo muito. Ou talvez me importe. Ah, eu não quero falar sobre isso. Não, não, você tem que falar. Você tem que falar e enfrentar. E eu vou obrigá-la a fazer isso. Eu a amo há muito tempo, Nicole. Cada vez mais. Eu estou assustada, Tony. Mas eu não posso magoar Dick. Eu amei demais para fazer isso. Ele não tem culpa por eu ter uma ideia errada do que ele era. Só isso. Você estava doente. E ainda estaria se não fosse Dick. Teria passado o resto da minha vida em hospitais. Para o bem dele, para o seu, o que tiver que ser feito deve ser feito agora. Resolva o que vai fazer e faça. É, eu não sei se conseguiria amar novamente. Você quer vir para a tela? Boa noite às crianças. Vou dar um passeio pela praia. Eu quero pensar sobre o motivo de eu não ter percebido o que está acontecendo. Começou a acontecer, porém já acabou há muito tempo. É duro perder o momento quando o mais importante da vida se modifica. Você ouviu o que eu falei, não é, Dick? É. Pelo contrário, você é um grande sucesso. É dessas pessoas que nasceram para serem bem-sucedidas. Dick, eu não posso dizer o que quero ouvir. Então não diga. Mesmo juntos, estamos sozinhos. Não é, Nicole?
Ele está lá. Espere por mim no café dos aliados e não se preocupe. Dick, eu quero falar com você. Está bem. Quer vir comigo agora? Assim que eu cortar o cabelo. Nicole está me esperando. Este senhor quer falar comigo com uma certa urgência. Mas e o cabelo, senhor? Não vai demorar nada. No café dos aliados. Abrevo, monsieur. O que desejam? Nicole? Encontrou. Tony? Whisky com água. Café. Ora, mas que agradável, hein? É evidente que o seu casamento com Nicole já está acabado. Quer me dar um cigarro, por favor? E eu só estou aqui para dizer as coisas que Nicole teve dificuldade de expressar. E o que vocês acham assim tão difícil de dizer? Nicole quer o divórcio. E quantos anos você esperou para me dizer isso, né? Muitos anos. Bom, como isso, afinal de contas, é uma conversa aberta, vamos pedir ao nosso amigo a opinião dele sobre os problemas gerais do divórcio. Será que não pode agir com decência pelo menos uma vez? Mas que pergunta. Nicole está pedindo apenas, em princípio, que você concorde. Haverá uma porção de detalhes. Ah, sim, uma porção de detalhes. Dick, Tony, por favor, calem a boca. Escute, Dick. Nós não somos felizes. Você não se importa mais comigo. É apenas um hábito. Sendo assim, eu não sei o que vocês vão resolver agora, mas eu... Eu vou acabar de cortar o cabelo. Pague essa conta, Tony. Bom, está acabado. Nossos advogados de Nova York cuidarão de tudo. O que ele disse? A verdade é que foi mais fácil do que eu pensava. Tivemos uma conversa bastante longa e ele não vai aceitar nada, nem um centavo. O que você esperava? Eu vou admitir que ele foi bastante justo. Dick sempre foi um homem justo. Quanto mais cedo ele deixar a casa, melhor. A casa é dele, baby. E as crianças também são dele. Quando a pessoa é tirada de um abismo, está pronta a se afogar em qualquer que seja o líquido. Dick foi um bom marido para mim. E sempre fez o que pôde para que nada me acontecesse. É claro, querida, mas é por isso que ele estudou tanto tempo. Se não se importam, eu gostaria de me despedir de Nicole a sós. Clara. Você viu as crianças? Ainda não. Dick, se quiser pelo bem delas, bom, ficar aqui, continuar com o casamento... Não seria mal para as crianças. É melhor que fiquem com você. Elas o adoram. Nunca seria a mesma coisa, é verdade. Poderíamos ter um casamento de faz de conta. Não seria pior do que é para outras pessoas? Não somos outras pessoas, Nicole. Somos melhores do que isso. Somos? Somos, Dick. Talvez tenha sido esse o nosso problema. Pensar que somos melhores que os outros. Agora eu sei que eu não sou.
Eu sei que eu fui um pouco injusta com você. Criei você em minha mente como uma espécie de Deus. Ele sumiu, não é? Um momento, por favor. Monsieur, o táxi já está aqui. Devo descer a bagagem para o carro? Ah, por favor. Dick, por que você vai pegar um táxi? Pegue um dos carros. Não, obrigado. Eu vou me despedir das crianças. Podemos fingir que vou partir só por uns tempos? É claro, Dick. Quando é que parte o seu trem? Às 12h15. Sem dúvida, é uma das piores horas do dia. Já foi? Já. Ele já foi embora. Será que Dick tem algum projeto? Perguntei a ele. A princípio disse que não. Depois mencionou um lugar lá em Nova York. Não sei se ia clinicar por lá ou arranjar um emprego. Disse que era uma cidade pequena. Glen Falls. Ele nasceu lá. Sim, é isso. E vai gostar de lá, com certeza. Essas cidades pequenas são tão agradáveis. Não me surpreenderia se ele ficasse lá para sempre. Nicole, sugiro que o deixe partir. Nicole. Não tire vantagem novamente. Vantagem de quê? Da fraqueza dele. Do seu amor por você. Não vê que a sua última esperança, que a única salvação dele é se afastar de você?